Ai, vou até tomar um cafezinho, porque, meu Deus do céu, essa noite o Ribeiro puxou coisa lá de trás. Tá assim, pensando na vida, não tem? Ele tá com medo de pegar essa conjuntivite aí, né? E eles falando, nega, se eu morrer, se eu partir dessa pra uma melhor, vamos arrumar outra pessoa, nega, vamos botar alguém aqui dentro da nossa casa. Olha a ideia dele. Eu disse, oi, meu Deus do céu, o Tiber vai dormir. E ficou ali remoendo e remoendo e falando as coisas. Ao invés dele cuidar de mim enquanto eu tô viva e ele também tá vivo, me dá atenção, me dá carinho, né? Não, fica pensando, se eu morrer, você vai ter outro homem. Olha a ideia dele, né? Aí quis cantar uma música antiga, uma música que a gente cantava de novo quando nós fugimos. Ele tá assim, gente. Agora eu disse pra ele, queres cantar aquela música que nós cantava quando nós era novinho? Canta. Então canta, canta tu que eu respondo também, né? Pra aliviar a alma dele. Canta, nego. Visão querida dos meus belos sonhos, ó, diz-me agora uma verdade, sim. Quando meu corpo descansar sem vida, responde ingrata o que farás por mim. Respondo sim que me erguerei contente, dizendo a todos que morreu um louco, e sobre a campa que ocultar teus restos, sinceros risos soltarei tão pouco. Mito cruente, inconsequente, ó fera, ó, não te mostres para mim cruel. Se tu tens forma de bolinha branca, guarda no peito esta maldade, ó fel. Se eu sou rolinha, deixa cá que eu seja. Não mate a rola, meu cruel senhor. Para outro deixa cá, descanse, meu doce orvalho de constante amor. Forte tema tenho dito, basta, meu Deus, valei-me, que maldito dia. Anjos, dizei-me se aturar eu deva estes açoites de infernal poesia. Amanhã, ao decair da tarde, se um grito ouvires de um bugentador, ao grito, fui eu, rolinha, que morri de amor. E se um suspiro misturar ao grito, fui eu, rolinha, que morri de amor. Olá, muito bom dia para você, bom início de semana. Estamos chegando nesta segunda-feira com o nosso SBT Meio Dia, 11 da manhã, 34 minutos. Estamos no ar ao vivo para todo o estado. Maria Esther, Cibele Fávero, bom dia. Bom dia, Fernando Machado, Maria Esther, bom dia para você. Muito obrigada pela sua companhia nessa segunda-feira. Nós ficamos juntos até 1h15 da tarde. Bom dia para todo mundo. Vamos aos destaques deste início de semana e a gente já vai começar o SBT Meio Dia com notícia positiva.
Boas notícias para a economia, crescimento no comércio, na indústria e também novos empregos. Já já a gente mostra para você. No SBT Comunidade, moradores reclamam de assaltos e de falta de segurança na Lagoa da Conceição. Zona Azul, pode preparar o bolso. A semana começa com cobrança no estacionamento de rua em Florianópolis. E hoje é dia de Carolina Fernandes aqui no SBT Meio Dia, mostrando tudo o que voltou a ser liberado aqui no estado em um raio-x completo do coronavírus. E mesmo com o crescimento no número de casos, mais aglomerações são registradas. No oeste, teve até confusão com tiros de bala de borracha. E tem novidade no caso da motorista que atropelou um casal e fugiu no Vale do Itajaí. Uma das vítimas morreu na hora. Para quem é beneficiário do Bolsa Família, mais uma parcela do auxílio emergencial é paga hoje. Os detalhes já já. E você já ouviu falar em tralha emocional? Olha, são aquelas coisas que você tem em casa sem utilidade nenhuma, que só acumula, só faz bagunça e desorganiza todo o ambiente. Pode ser, inclusive, motivo de ansiedade e mal-estar, sabia? Nós temos dicas para você se livrar disso daqui a pouquinho. E temos mudança no tempo essa semana. Começamos com sol, temperatura subindo, a previsão completa em instantes. Estamos no ar com o SBT Meio Dia e você fica com a gente até 1h15 e a gente já vai começar chamando o pessoal para participar pelo nosso WhatsApp, né? Você pode interagir com a gente, a sua mensagem pode aparecer aqui, ó, Cibele Fávero. É sempre tão bom, né? Quando a gente tem você aqui junto conosco, participando, manda sua mensagem, já já a gente chama você. Sobre todos os assuntos, você pode comentar, pode mandar sugestões, aí mandar foto do pessoal almoçando também. A gente quer ver aqui no SBT Meio Dia. Vamos fazer o seguinte, como é que tá a segurança aí na sua cidade, hein? Pois é, durante a pandemia a gente sabe, inclusive, o reforço da polícia, também atuando nessas questões de fiscalizações. Já já a Cibele vai mostrar pra gente as festas clandestinas. E aí, durante a pandemia, na sua cidade, a segurança foi reforçada ou você está mais inseguro na hora de sair de casa? Pelo menos é esta a realidade dos moradores da Lagoa da Conceição, zona leste de Florianópolis, Cibele. É sim, Fernando, uma preocupação por lá justamente por conta desses assaltos, essa insegurança que vem sendo gerada. E a gente vai conversar agora ao vivo com o Laércio Botega, que vai trazer esses detalhes para a gente se a situação de fato está complicada na Lagoa da Conceição. Bom dia, Laércio. Bom dia, Laércio. Bom dia. Bom dia, Cibele, bom dia, Fernando, bom dia, Maria, bom dia a todos que acompanham o SBT Meio Dia. Exatamente, a situação aqui na Lagoa da Conceição é delicada, os comerciantes estão cansados. Para se ter uma ideia, em menos de 2 meses, foram 5 estabelecimentos que viraram alvos aí dos criminosos. Eles entram, quebram as portas de vidro, acabam levando o que tem ali dentro, no tempo que eles conseguem, obviamente. E tem gente que registra prejuízo aí, passando aí de 10 mil reais. A gente vai conversar com alguns dos moradores que estão com a gente aqui nessa praça, na Lagoa da Conceição. Eu vou conversar, por exemplo, com a Andréa. Andréa, para você ter uma ideia, em casa, há 2 semanas o estabelecimento dela foi alvo dos criminosos, levaram e deixaram um prejuízo de 8 mil reais. Isso, 8 mil reais. Há 2 semanas atrás eles entraram, roubaram a porta do lado, era de madrugada. Aí eles levaram uísque, só bebidas caras, quebraram a TV, uma televisão de 49 polegadas e levaram dinheiro. Isso foi na madrugada? Foi de madrugada. Aí ligaram para você avisando, como é que foi? Aí o segurança noturno passou, viu que estava arrombado, chamou a polícia, me chamou, aí a gente veio para cá. Aí eu tive que chamar chaveiro, trocar a porta, enfim. Fora esses 8 mil reais, teve mais esse prejuízo. Como é que é receber uma ligação? No meio da madrugada, você está descansando, depois de um dia de trabalho, ligando, ó, teu estabelecimento foi premiado. É muito ruim, é muito ruim. É uma sensação de impotência, uma sensação bem, bem ruim, né? Aí eu vim, aí tava a polícia militar aí, tava o segurança, tava o chefe de loja, tinha bastante gente e aquela bagunça, né? Mas é uma sensação ruim, principalmente depois, quando você vê que eles continuam, toda semana a gente recebe o vídeo, são as mesmas pessoas, o mesmo horário. É, eles arrombando os estabelecimentos, entrando e a gente reconhece, porque todo mundo tem câmera. Aí você vê que são as mesmas pessoas e não acontece nada. Então a gente tem medo de ser assaltado de novo, porque eles entram, saem, não acontece nada, entendeu?
Pois é, e a gente tem umas imagens aí para mostrar para você de casa desses roubos aqui na Lagoa da Conceição. As imagens que foram feitas e os comerciantes enviaram para a nossa produção mostrando a situação, os roubos. Tem até um vídeo aí mostrando o exato momento onde o criminoso entra, faz a limpa lá. Eu vou conversar também agora aqui com a Maristela. Maristela também tem comércio aqui na Lagoa da Conceição. E Maristela, também já ficou no prejuízo? Na realidade, nós já tivemos a surpresa duas vezes. Nós temos uma farmácia de manipulação e o que aconteceu foi que uma vez entraram por uma janela e foi um furto na madrugada, mesma situação do mercado aqui. Levaram dinheiro e produtos cosméticos, nós temos alarme, foi o tempo de disparar o alarme e saíram correndo. E depois tivemos outra situação de arrombamento da porta, um mês depois. Mesma situação, ó, disparou o alarme, levaram o dinheiro que tinha no caixa, que não era muito dinheiro, porque não se deixa muito durante a noite, até em virtude da falta de segurança daqui da Lagoa, mas também levaram alguns medicamentos, cosméticos, então foram duas situações seguidas. E é muito claro, assim, a questão é a falta de policiamento em geral, assim. À noite, as bruxas estão soltas e é muito complicado. E eu vou conversar agora com a presidente da Associação dos Moradores aqui da Lagoa da Conceição, que é a Eliane. Eliane, então os moradores querem alguma atitude mais eficaz aqui, é isso? É, nós sabemos, né, que não é de hoje, que a grande situação desses furtos, né, desses arrombamentos, é a oportunidade de ver que não tem ninguém no local. Hoje os comércios fecham mais cedo em relação à pandemia, né? Mas o que a gente precisa, mais do que uma ação da polícia, que ela já faz, apesar de ela ter as limitações, seja com o efetivo, que não é uma coisa atual, a gente está com uma situação de efetivo. Quando eu era presidente do Conselho, eu já tinha essa solicitação junto ao secretário de Segurança do Estado, que foi nos prometido aumentar o número dos efetivos de Florianópolis, e até hoje a gente tem essa deficiência e sempre a gente tem isso como uma das desculpas, não vou dizer desculpa, mas uma das situações recorrentes. Então a gente precisa, a gente sabe que tem uma turma nova de alunos que estão se formando, então agora é o momento para repensar o que queremos para melhorar a segurança da nossa região. O comerciante já está passando por um processo difícil em relação à pandemia, em relação à economia. E ainda tem o pouco que ele consegue ganhar nesse período, ainda assim é furtado, não é algo que possa falar que seja saudável. Então precisamos sim de mais segurança. A polícia é apoiadora, mas mais do que apoiadora, ela precisa também ser apoiada. É o que nós pedimos. Ok, muito obrigado aqui pela participação. E eu vou conversar agora, obviamente, com a PM, para a gente poder entender o que está acontecendo, o que pode ser feito. Estou com o comandante Cidral. Cidral, faça o favor mais um pouco para frente aqui. Cidral, a reclamação deles aqui é uma só. É a questão dos estabelecimentos que estão sendo alvo dos criminosos, né? Ainda mais em pandemia, como disse a Eliane ali. O que está sendo feito? O que pode ser feito? Perfeito. Primeiro vamos esclarecer uma situação. Existe o furto e existe o roubo, né? O furto é o crime de oportunidade. É quando você chega e vê um local aberto ou um local desguarnecido, se aproveita daquela situação e subtrai alguma coisa daquele local. O roubo não. O roubo é violência ou grave ameaça que se faz contra uma pessoa, tirando dela algum pertence. Aqui na Lagoa, a gente está vendo essas situações de furtos, que são esses crimes de ocasião. Como já bem colocado ali anteriormente, são horários específicos que acontecem durante a madrugada, onde uma pessoa se projeta ou projeta alguma coisa contra uma vidraça e acaba removendo alguma coisa daquele local. Primeira coisa que a gente pede, na verdade, é que assim, eu digo que a Polícia Militar está aqui presente. A gente tem um registro de pelo menos 7 furtos acontecidos nesse último mês aqui na Lagoa, a estabelecimentos, sendo que dos quais foram presos uma pessoa. A mesma pessoa fez esses mesmos 4 furtos. Essa pessoa foi presa, foi encaminhada para uma audiência de custódia e, infelizmente, foi solta logo em seguida. Então, está já na rua novamente. Então, quer dizer que a polícia, sim, está fazendo o seu trabalho, está dando a resposta adequada e procurando realmente agir contra esse tipo de situação que acontece, que é essa situação de furto. A gente pede aos comerciantes locais também que devam aumentar a segurança patrimonial local, que isso é uma responsabilidade do próprio comerciante. Infelizmente, nós
temos um parco efetivo, que ainda que colocado 24 horas por dia, acaba se diluindo numa região geográfica muito grande. Então a gente pede para o comerciante colocar às vezes uma porta sanfonada, pantográfica, alguma coisa que evite a remoção do vidro, ou quebrar o vidro e tudo mais. Alarme e tudo mais, isso auxilia também no trabalho mais eficiente da Polícia Militar. Não obstante, eu garanto que a Polícia Militar está preocupada com essa situação. Nesse momento de pandemia, com esse isolamento social e as ruas mais desertas, existe justamente essa situação, que às vezes uma população em situação de rua se aproveita dessa situação para invadir um local, um estabelecimento, sabendo que está deserto. Então, agora com a mudança desse novo normal e com a nossa escala de serviço também sendo readequada, estamos voltando a ficar mais presentes na região da Lagoa. Teremos mais uma viatura aqui dando reforço para refletir essa situação, repensar essa segurança aqui na região, tentando assim dar uma melhor resposta. E também não obstante, a Polícia Civil também já foi invocada nessa situação, está em investigações, procurando também os responsáveis identificados. Então, digamos assim, que a Polícia Militar vem fazendo a parte dela e os próprios comerciantes, os moradores aqui também podem fazer. Viu uma movimentação estranha, pode ligar para o 90. Perfeito, exatamente. Viu uma movimentação estranha, ligue o 90, comunica a situação. Se tem alguma imagem, alguma coisa, pode ser colocado. Existem os grupos sociais de rede de vizinhos e rede comercial que a Polícia Militar atua, que já tem essa via WhatsApp, redes sociais, que facilita a identificação desse tipo de crime. Então a gente pode agir melhor preventivamente. Ok, muito obrigado, Cidra, pela participação aqui no SBT Meio Dia. Tá então, Fernando, Maria e Cibele, a situação aqui na Lagoa da Conceição, a gente mostrando no SBT Meio Dia essa reclamação dos moradores com relação aos estabelecimentos que estão sendo alvos frequentes dos criminosos, e aí a Polícia Militar respondendo aqui ao vivo para a gente no SBT Meio Dia, o que vem sendo feito, que também, é claro, a população pode fazer. Um trabalho em conjunto que é necessário ainda mais em tempos de pandemia. Voltamos ao estúdio. Obrigada, Laércio, pelas informações. É, as pessoas falando, né, e como o Laércio disse, a resposta da polícia, porque não dá, né, Fernando, para ter o estabelecimento invadido, diante de tudo que já estamos vivendo, ainda ter prejuízo desse tipo. Mesmo com o posto da Polícia Militar no bairro, agora fato que nos últimos dias a Lagoa da Conceição começou a receber novamente muitas aglomerações. Também é uma reclamação dos moradores de lá. A aglomeração que acontece durante a madrugada, não é de hoje, né? Volta e meia a gente mostra aqui, é som alto, aglomeração, ponta do pitoco, e aí esse acúmulo de pessoas, principalmente durante a madrugada, gera o que a gente viu agora. SBT Comunidade, ouvindo os moradores, desta vez a Lagoa da Conceição ganhou voz aqui no MD, mostrando a reivindicação dos moradores, a gente espera realmente que algo seja feito por lá, a segurança reforçada. Marista. Fernando, tá na rede, tá chegando por aqui. É hora da gente ver o que anda circulando pela internet. Por isso, nós reunimos o que vem sendo bastante compartilhado por aí. Olha aí. O Tá na Rede de hoje chegou e com os vídeos que andam viralizando na internet. Tem aula prática dentro de casa e chá revelação diferente. Mas a gente começa com aquela tia que faz tudo para prender a atenção do sobrinho. E a vida encontrou. E tudo que era torto, Jesus endireitou. Vai, vai. Para de tirar. Parou. Parou. Nesses últimos meses, a maioria tem permanecido mais dentro de casa. Só que todos precisam colaborar. Nem que para isso a mãe precise ensinar na prática. Alguns dias, o vídeo do DJ Alok no chá revelação bombou na internet. A revelação do sexo do bebê teve toda uma superprodução. Don't cry for me.
Mas, recentemente, outro chá revelação tem circulado por aí, de um jeito totalmente diferente. É a menina! Essa menina! Joga pra cima! É menina, ó. Sabia, falei que era menina. Acho que você tinha que apanhar essa galinha lá em cima da vestida. O Tá na Rede amanhã tá de volta, viu? Com mais vídeos aí que estão bombando na internet. Olha, pessoal, agora nós vamos falar de tralha emocional. Vocês já ouviram essa expressão? Isso tem muito a ver com coisas que nós temos em casa, com os nossos sentimentos, a relação de uma coisa com a outra. Eu vou conversar agora com a Tainara Garcia, ela é personal organizer e vai explicar pra gente justamente a relação que existe entre a bagunça da nossa casa, inclusive com a ansiedade que muita gente está sentindo agora durante a quarentena, durante esse isolamento social. Tainara, muito obrigada por nos receber na sua casa, por participar do SBT Meio Dia. Vamos lá, então. Primeiro, começa explicando pra gente se existe mesmo essa relação da bagunça com os nossos sentimentos. Bom dia. Bom dia, obrigada também, imagina. É um prazer estar aqui. Bom, a relação que existe principal entre o que a gente tem, que é de cunho emocional, e o que a gente tem, que é tralha, é o que faz sentido para você. Por exemplo, não sei se consegue enxergar pela câmera, no cantinho ali eu tenho um órgão que era do meu avô. Isso tem um total sentimento afetivo, faz bem para mim tê-lo aqui na minha sala. E eu tenho vários objetos, eu acho que todos os objetos que eu tenho aqui, eles têm sentido para mim. Eles me trazem coisas boas, sensações boas. Agora, se eu tivesse uma série de objetos que não me trazem valor nenhum e que estão atulhando a minha casa, e aí, nesse momento, a gente começa a passar o limite e entrar na tralha. A tralha é o que está dentro da sua casa somente ocupando espaço, que não tem relação nenhuma com o seu momento de vida. Tá certo. E aí é justamente para a gente explicar que existe essa diferença, né, Tainara, de objetos que você sim quer guardar, porque tem algum sentimento, tem algum valor aquilo, você muitas vezes ganhou de um familiar, né, de alguém que muitas vezes já faleceu, você quer guardar aquilo, mas de outras coisas que não tem utilidade nenhuma. Tem gente que vai guardando pote, que vai guardando vaso, que vai guardando chaveiro, e aquilo ali muitas vezes vai acumulando, não serve para nada, e trazem esses sentimentos ruins. Inclusive a ansiedade, né, Tainara? Sim. Eu até no meu Instagram eu tenho uma análise sobre uma pesquisa americana que eles fizeram dessa relação. Quem quiser ver lá é Tiger C. Organizer. Mas o que, que eu trazia nesse vídeo? A ansiedade, me perdoem os psicólogos, o que eu sei é que é o que eu estudo, né, os artigos que eu leio, enfim, sobre o tema. Mas a ansiedade é uma falta de controle que a gente tem, que a gente precisa ter. Então, a organização, ela traz essa sensação de controle, de segurança. Por exemplo, quando você acorda no dia de sol, faz aquele faxinão em casa, né, limpa tudo e tal, na hora é ruim, mas quando acaba, aquela sensação gostosa de se sentir abraçada pela casa... É isso que um ambiente organizado vai trazer para você. E, inclusive, assim, quando você traz métodos de organização, que você acaba trazendo uma rotina para aquilo, algo cadenciado, que tem uma certa frequência, isso você emite para o cérebro que você tem controle sobre aquele ambiente. Isso tudo vai fazendo você ficar mais relaxado, até porque um ambiente limpo, organizado, que não tenha excesso de coisas. Isso nem entrando em conceitos de minimalismo, estou falando no básico mesmo, já traz para a gente uma sensação gostosa. E isso diretamente entra na relação com a ansiedade, inclusive organizando agenda, organizando outras coisas além do espaço físico, vai trazendo essa sensação gostosa.
E também, um outro ponto que a gente pode trazer aqui é outros benefícios que a gente pode ter com relação à organização, não só no controle da ansiedade, mas com menos tralha você consegue aproveitar melhor o seu tempo, né? A gente está vivendo num período da pandemia, todo mundo sabe, tem muita gente trabalhando em casa, com filho pequeno em casa. Isso gera também uma questão bastante de desconforto e ansiedade. Então, ter esses espaços bem delimitados, ter horários bem delimitados, vai fazer com que a gente tenha mais confiança no que a gente está fazendo. Tainara, a gente fala muito também, inclusive escuto falar de pessoas que, eu sou uma delas, viu? Que não consegue sair de casa sem arrumar a cama. Porque se eu volto do trabalho, por exemplo, eu saio, venho pra cá e volto, e a cama tá desarrumada, aquilo me dá um sentimento muito ruim, é triste pra mim, não me faz bem. Então, que dicas você daria pras pessoas no dia a dia mesmo, né, que facilitem essa organização, pequenas coisas que nós podemos fazer, ou até mesmo lavar a louça, não deixar a louça suja, que podem trazer esses sentimentos bons também e que tem relação com a organização? Sim, exatamente. Essas pequenas coisas, eu acho que é um excelente start. Por exemplo, arrumar a cama todo dia, você já manda a ideia para o seu cérebro que o seu dia vai começar organizado. É muito diferente de você sair de casa, suponhamos que a gente esteja numa fase saindo e voltando do trabalho, chegando em casa, indo até o seu quarto, está aquela cama bagunçada, já dá aquela sensação de, né, já dá uma baixa. Então, a cama, quando chega em casa, ter na entrada pode ser um recipiente plástico, pode ser um móvelzinho pendurado na parede, a gente pode usar aqui a criatividade e fazer isso de várias formas, mas ter um recipiente mesmo para tudo que chega, seja chave, um óculos de sol, a carteira do maridão, a correspondência que chega da rua que a gente acaba também acumulando. Então, deixar tudo já na entrada e com frequência ir ali, dar uma olhada, ver o lugar de cada coisa, etc. E tal. Mas pelo menos aquilo ali já vai concentrar essa bagunça da entrada. Já é um segundo ponto. Um terceiro ponto, muita gente já faz, mas eu acho importante colocar aqui. Não dormir com a pia suja, porque no outro dia, para o café da manhã, você já acorda com aquilo organizado. É só fazer a refeição e tocar o seu dia. Um outro ponto que a gente pode trazer aqui é aqueles 15 minutos antes de deitar, tu dá aquela passada na casa para colocar as coisas minimamente em ordem. Isso, a manutenção da organização, ela se faz dessa forma, com pequenas... porque a partir do momento que as coisas estão organizadas, elas voltam facilmente para o seu lugar, né? Elas têm a sua morada, digamos assim. Então, se você dá aquela passadinha rápida antes de deitar, no outro dia você já acorda, a casa já está organizada, pronta para mais um dia, e isso já te dá uma tranquilidade. Com isso, certeza. Como eu falei... okay, Tainara, ótimas dicas, hein? Pequenas coisas que a gente pode trazer para o nosso dia a dia que já fazem toda a diferença, com toda certeza. Eu, inclusive, vou começar a aplicar algumas que você passou aqui. Obrigada, viu, pelas suas dicas, pela participação aqui no SBT Meio Dia. Obrigada. Tá aí, tralha emocional, hein, Fernando? Você viu? Tem que arrumar a cama e sair de casa. Você arruma a cama, Aristela? Eu arrumo, você não arruma, não. Eu não arrumo a cama. Eu digo, pra que vou bagunçar depois? Mas você agora é eu entendi que é preciso deixar tudo organizado. Faz bem, Fernando, faz bem. Agora, outra coisa, né? Chega a casa toda organizada, né? Você se sente até melhor dentro da própria casa. Melhor, né? A loucinha lavada, né? É bom demais, Fernando. Tenta fazer. O bom é ter pouca coisa. E você consegue organizar com mais facilidade. Exatamente. Maristé, quando tem família grande, né? Maristé tem um closet que é maior que a minha casa. Aí como é que vai organizar tudo, né, Maristé? Jamais. Seguimos com você aqui no SBT Meio Dia até 1h15 da tarde. Obrigado. Vai participando com a gente aí, o WhatsApp liberado. Hoje a gente quer saber, tem uma reivindicação aí na sua rua, no seu bairro, na sua cidade? Você é nosso repórter aí, hein? Filma tudo, manda pra cá. O WhatsApp tá aqui, o número? O WhatsApp pra você interagir, mandar pra cá. Pode deixar também a sua opinião sobre os nossos assuntos. Fica à vontade. É sim, você sabe que você faz parte do SBT Meio Dia. A gente faz questão de ter você aqui conosco. Então fala com a gente. A gente responde, a gente coloca você aqui no meio do SBT Meio Dia. Mostramos há dias que o governador esteve, inclusive, em Lages para abrir uma nova ala do Hospital Teresa Ramos, mas, mesmo assim,
o prefeito de Lages está cobrando pela abertura de novos leitos de UTI lá na cidade de Lages, na Serra Catarinense. É sim, Fernando, justamente para pacientes, né, infectados pelo coronavírus. A gente vai conversar com a Ana Carolina de Lima ao vivo agora para trazer para a gente as informações dessa demanda e essa preocupação, né, Ana? Bom dia para você. Olá, bom dia, Fernando, bom dia, Cibele, também a todos que nos assistem. Antes de a gente falar dessa situação, vou explicar para vocês como está a situação, a taxa hospitalar aqui em Lages e na Serra Catarinense. Ontem à noite nós estávamos com 90% da ocupação total das UTIs destinadas para coronavírus aqui na Serra Catarinense. Hoje pela manhã estamos com 85% da ocupação total das UTIs também destinadas para coronavírus. A taxa ela está diminuindo, mas infelizmente os óbitos aqui na região estão aumentando. Já são 70 mortes por conta do coronavírus aqui nos 18 municípios da região Amures, que são as cidades que compreendem, né, a Serra Catarinense. Aqui em Lages, neste momento, também são 2.534 casos. Quando nós falamos dos hospitais que estão no combate do coronavírus em toda a Serra Catarinense, nós falamos de três hospitais, que é o Hospital Infantil Seara do Bem, o Hospital Nossa Senhora dos Prazeres e, principalmente, né, o Hospital Teresa Ramos, que vocês acabaram de citar aí no estúdio. O Hospital Teresa Ramos, ele é referência em saúde para mais de 70 municípios. Ele atende não só a Serra Catarinense, mas também o Meio Oeste, Oeste, parte do Alto Vale do Itajaí. Então, é um dos hospitais mais importantes. Há cerca de 14 dias atrás, o próprio governador Carlos Moisés esteve em Lages para inaugurar uma nova ala do hospital. Essa nova ala, ela começou a ser construída em 2012. Foram mais de 60 milhões de investimentos só para essa nova ala e finalmente ela deveria, né, começar a funcionar. O governador esteve aqui há 14 dias e anunciou que na mesma semana 18 novos leitos seriam instalados, o que infelizmente não aconteceu. Na prática, o que houve até o momento? Alguns leitos, cerca de 10 leitos, foram retirados da ala antiga, da parte antiga do hospital, ala Portinari, e foram trazidos para a nova ala. E destes novos leitos que o governador veio inaugurar, apenas um está em pleno funcionamento. Então, com toda essa inauguração, na prática, nós temos apenas um leito funcionando novo aqui no Hospital Teresa Ramos. Nós conversamos hoje pela manhã com o prefeito Antônio Seron para saber de que forma que está sendo cobrada essa instalação dos novos leitos, né, que teriam sido prometidos, teriam sido até inaugurados já aqui, mas na prática ainda não aconteceu. Olha só. Na verdade, nós tivemos um retorno imediato e objetivo do Hospital Nacional dos Prazeres, em que nós estamos bancando financeiramente e ali foram instalados 10 leitos novos. Por parte do governo do Estado, embora a boa vontade, mas de prática até este momento, nós tivemos um leito novo e estamos aguardando mais 8 ou 9 para esta semana. E, infelizmente, este é um dado que nos preocupa, porque Lages e a região hoje, nós estamos com mais de 90% dos leitos ocupados, isso é uma preocupação, mas eu acredito que o governo do Estado, esta semana, ele implanta esses 8 ou 9 que estão ali prestes a ser colocados em funcionamento. Então, o número é 8 ou 9. Não tem previsão de mais leitos para serem instalados em Lages? Há pedidos, né? Mas o que está programado são exatamente... Eram 10, mas um foi instalado. Então, são 9, na realidade, que está na ala nova, que já deveria estar funcionando. Mas eu acredito que esta semana o governo do Estado coloque em funcionamento. Nós também entramos em contato com o governo do Estado de Santa Catarina, né? Especialmente com a Secretaria de Estado de Saúde, para saber se há uma previsão do funcionamento desses leitos, né, que já foram até inaugurados aqui em Lages. Eu vou ler, inclusive, a nota na íntegra para vocês. Olha só, Secretaria de Estado de Saúde destaca que a abertura dos leitos ocorrerá após a convocação dos aprovados em processo seletivo, cujo resultado já foi divulgado na última quinta-feira. O processo agora está em fase de recurso e tão logo ocorra a convocação de 2 médicos intensivistas e 9 médicos clínicos, os 9 leitos estarão à disposição da população da região serrana. Ou seja, de acordo com a Secretaria de Estado de Saúde, faltam profissionais contratados para que seja possível inaugurar essa, aliás, né, inaugurada já foi, para que seja possível entrar em funcionamento esta nova ala com os novos leitos. Essa é a atual situação aqui na Serra Catarinense. Voltamos ao estúdio. Obrigada, Ana, pelas informações, atualizando, né, as notícias da Serra e essa demanda aí por leitos para infectados por coronavírus em Lages. Em Blumenau, a Prefeitura vai retomar o transporte público a partir de amanhã. Mas, atenção, como prevenção, todos os motoristas e cobradores
estão passando por testes rápidos. Um protocolo, né, que foi seguido, inclusive, na capital, na Grande Florianópolis. É uma forma de prevenção para promover uma maior segurança a todos que vão utilizar o transporte coletivo em Blumenau. Essa testagem já começou no final de semana. Cerca de 300 funcionários, motoristas e cobradores da Blumob foram submetidos a testes rápidos. Destes, 23 confirmaram que testaram positivo para o coronavírus, então vão ser afastados por mais alguns dias. Mais 350 funcionários devem ser testados hoje. Isso tudo para que o transporte público de Blumenau volte a funcionar a partir de amanhã aqui na cidade. Essa informação foi dada em primeira mão na última sexta pelo prefeito Mário Hildenbrand. Desde o dia 13 de julho, os ônibus estavam proibidos de funcionar em Blumenau. Porém, agora com uma diminuição no nível de contaminação na cidade, o serviço pode retomar, mas com alterações. A capacidade máxima de cada coletivo vai ser de 60%, com a proibição do pagamento em dinheiro, a disponibilização de álcool em gel e os idosos estão proibidos de utilizarem o transporte público. O horário das linhas também vai ser alterado, funcionando 3 vezes ao dia, das 5h30 às 8h30 da manhã, das 11h30 da manhã às 2h30 da tarde e das 4h30 da tarde às 7h30 da noite. Lembrando então, a partir de amanhã, transporte público volta aqui em Blumenau e é claro que a gente vai acompanhar tudo de pertinho para o SBT Meio Dia. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigada, Estevam. Seguimos com você e teve confusão e aglomeração para a gente variar um pouquinho aqui o noticiário nesta segunda-feira. Desta vez foi lá em Chapecó. Olha, Cibele Fávero, uma segunda-feira com aglomeração e confusão. Que novidade, pois Cibele Fávero. Fernando, infelizmente, desde março, né? Desde que começaram as restrições, a gente vem noticiando aqui toda segunda-feira novos registros de aglomeração. Essa teve confusão porque um grupo teria cercado a PM e tentado agredir os policiais militares. Começou com essa aglomeração e virou uma confusão. Um homem de 23 anos, ele teria se apresentado para a polícia como responsável pela aglomeração, pelo grupo, e se negou a obedecer às orientações para desligar o som e encerrar a reuniãozinha. Segundo a Polícia Militar, nesse momento é que o grupo cercou os policiais e tentou agredi-los. A polícia dispersou o grupo, Fernando, com tiros de bala de borracha. O homem assinou um termo circunstanciado e a confusão foi solucionada. Ah, pois é. Depois populares gravam, colocam na internet, porque a culpa é da polícia, né, que agiu de forma enérgica. A aglomeração também, desta vez, com 51 pessoas, todas sem máscaras, lá no Oeste Catarinense. Isso mesmo, foi em Palmitos. O bar onde essas pessoas estavam foi interditado. Quando a PM chegou, as pessoas estavam jogando sinuca e compartilhando narguilé no local. Os responsáveis pelo bar vão responder também a um termo circunstanciado. Essas são as fotos divulgadas na internet do ambiente onde as pessoas estavam. Como o Fernando disse, todas sem máscaras e ainda fazendo compartilhamento de narguilé, todas juntas ali, né, sem nenhum tipo de prevenção ou preocupação com o coronavírus. Ainda hoje tem Cláudio Prisco Paraíso aqui no SBT Meio Dia. Hoje ele comenta a aproximação da vice-governadora Daniela Rainer com o presidente Bolsonaro. Já já no comentário político. Mas agora, Maristela, você sabe quanto tempo uma rede de pesca, preste atenção, uma rede de pesca leva para se decompor, ou seja, para desaparecer, hein, Maristela? Quanto tempo? Pois é, Fernando, a estimativa é de que leve até 600 anos. E aí tem um projeto desenvolvido aqui em Florianópolis que reutiliza esse material e transforma ele em um novo produto. E aí você sabe no que uma rede de pesca pode se transformar, Fernando? Eu tô curioso para saber. Também. A Carolina Fernandes sabe. Diferente da pesca artesanal, prática tradicional aqui da ilha, que utiliza barcos e redes de pequeno porte, a pesca industrial faz a captura dos peixes com embarcações e redes potentes. E são essas redes que muitas vezes são abandonadas no alto mar. Estudos estimam que 640 mil toneladas de redes de pesca são perdidas ou descartadas todos os anos nos oceanos. E de olho nesse grande impacto ambiental, a Nara, artesã que mora no Pântano do Sul, começou lá em 1998 a reutilizar esses materiais. Até 2014,
Ela usava as redes na produção de itens de decoração e moda. A ideia veio porque eu fico desesperada com a quantidade de lixo que eu vejo, né? Então, trabalhando com as redes e observando que elas são muito resistentes, realmente elas podem durar milhares de anos, né? Dados científicos esses, dentro dos oceanos. Então, se a gente começar a consumir cada vez mais esponjas feitas de rede, né? Ou de material natural, mas de rede é legal porque você vai ter uma esponja por muitos anos. Significa que durante anos você não vai colocar esponjas convencionais no lixão e estamos tirando um lixo do mar e fazendo com que ele permaneça em uso muito mais tempo do que a continuidade do uso, né? Há 6 anos, ela conheceu uma startup de São Paulo e juntas firmaram uma parceria para produzir esfregões e sacolas desse material, que ainda não é reciclado no Brasil. Esse esfregão, ele substitui uma escova daquelas de plástico, com cerda de plástico, que se usa normalmente no tanque, para limpar tênis, para limpar tecido, para limpar rejunte de azulejo, tudo que precisa esfregar realmente. E ele dura até 6 anos. E ele não libera microplástico, porque durante esse tempo a gente já testou ele, já pesou e ele continua com a mesma gramatura. A gente acabou desenvolvendo também outro produto da linha, que é muito legal, que são esses saquinhos aqui para comprar granel. Tem uma etiquetinha, foi uma rede de pesca. E você pode levar na feira para comprar seus legumes, verduras e grãos grandes. Quando você volta, você pode lavar no próprio saquinho e deixar penduradas as frutas, que elas duram pra caramba. E você dispensa aquele plástico de único uso que a gente acaba descartando, né? A equipe utiliza, em média, 2 toneladas de rede de pesca para fazer os produtos. As redes vêm de caminhão de Itajaí. E é a partir daí que a transformação acontece. A gente compra uma tonelada e meia, elas são armazenadas, depois são lavadas com máquina VAP, daí elas vão para secagem ao ar livre, que muito vento, elas secam rápido, super sintético, né? E depois disso elas são cortadas com essa máquina bem potente e daí elas vão para quem costura e enviam para São Paulo. Mensalmente a gente consegue fazer umas 1.200 esfregões, esponjas e umas 1.200 sacolinhas. A beleza, resistência e versatilidade das redes que encantaram artesã e investidora agora impactam o mundo de outra forma, mostrando que até materiais que demorariam centenas de anos para se decompor podem voltar a ser úteis mais uma vez. Você viu só aí, Fernando, que legal? Que além dos produtos que ela cria, eles são reutilizáveis, né? Eles são muito mais duradouros. Por exemplo, a escovinha que ela mostrou dura muito mais. A própria sacolinha ali para carregar frutas, verduras, enfim. Muito legal, hein? Está sendo feito aqui na capital. Antes de deixar no mar para a tartaruga comer. Não é mesmo, Maria Esther? Antes de deixar poluindo o mar, uma baita iniciativa. Vamos ao vivo para Lages, na Serra Catarinense, porque a cidade ampliou agora novas informações do decreto por lá. A cidade ampliou um pouco mais os horários de funcionamento. Sim, Fernando. Alguns estabelecimentos vão ter o horário ampliado. A gente confere agora com a Ana Carolina de Lima para entender quais são as mudanças anunciadas agora nesse decreto, hein, Ana? Daqui a pouco a gente volta a falar com a Ana para ela atualizar, né, a lista de estabelecimentos que agora vão ter o horário ampliado por conta desse novo decreto que foi determinado em Lages e já está funcionando, além das outras mudanças também na cidade. Flexibilizando, né, um pouco mais os horários lá na Serra Catarinense, Lages. Já a Carolina Fernandes com a gente aqui, ela vai mostrar região por região as novas liberações, a situação atual do coronavírus, um raio-x completo, a Carolina Fernandes está acompanhando tudo. Vamos voltar a conversar com Ana Carolina de Lima, ela estava contando para a gente há pouco aqui no SBT Meio Dia desses novos horários, vamos lá conhecer então.
o que, que muda, hein, Sibeli Fávero? Vamos sim, Ana. Conta pra gente quais estabelecimentos podem, então, trabalhar com horário ampliado. Oi, gente, boa tarde novamente. Agora sim vocês conseguem me ouvir, né? Então, neste novo decreto aqui de Lages, as principais mudanças são relacionadas aos horários dos estabelecimentos comerciais aqui da cidade. Inclusive, para ficar bastante claro, nós fizemos um telão que você pode acompanhar agora os novos horários aqui de Lages na Serra. Os mercados, supermercados e semelhantes podem trabalhar de segunda a sábado, das 8 às 20 horas, e domingo, das 8 às 16 horas. Este horário aqui foi ampliado. No domingo, os supermercados não poderiam abrir, né? Agora podem. O comércio em geral, de segunda a sexta-feira, das 8 às 19 horas. Sábado, das 8 às 14, e domingo fechado. Os restaurantes, pizzarias e semelhantes, o atendimento é presencial de segunda a sábado, das 5 às 22 e aos domingos, das 8 às 16 horas. Podem permanecer somente o atendimento delivery. Salões de beleza, barbearias e afins, de segunda a sexta-feira, das 8 às 19 horas, e no sábado até às 20. Lembrando que nos domingos precisam permanecer fechados. Esses são os principais pontos, né, do novo decreto aqui de Lages, com essa ampliação dos horários. Lembrando que as regras básicas continuam valendo e continuam sendo as mais eficazes, que é o uso de máscara e o distanciamento social. Este é sempre o mais recomendado. Se isto não for cumprido, é bastante importante a gente salientar que aqui em Lages, além do TC, também já está sendo feito multa também. Então, para empresas, né, para jurídico, é R$ 3.500 a multa. E agora, para pessoas, é R$ 354 para cada uma dessas situações. Claro que tem outras sanções também para empresas, comércios e aglomerações de muitas pessoas. É cabível de outras sanções, mas a principal delas é R$ 3.500 de multa. E para pessoas, né, para situações individuais, são R$ 354. Essas são as informações aqui de Lages. Na Serra, voltamos ao estúdio. Obrigada, Ana, pelas informações. É isso, né? Então, a partir de agora, esses locais vão poder ter essa ampliação, e que é um sinal, né, de que as coisas estão indo bem em Lages. Assim que a gente tem boas notícias, bons resultados, as medidas acabam sendo mais flexibilizadas. Em Chapecó, liberada a prática esportiva, Sibeli Fábio. Sim, estão liberadas as atividades esportivas amadoras, só que o decreto da prefeitura que libera essa prática dos esportes vai contra a decisão do governo do estado. A Vanessa Presotto, nossa repórter em Chapecó, tem as informações para a gente. Olá, na última sexta-feira, a Prefeitura de Chapecó divulgou que as atividades coletivas amadoras, como por exemplo futebol, basquete, vôlei, entre outras, estão liberadas no município. O novo decreto estabelece que para as atividades acontecerem, os estabelecimentos devem disponibilizar álcool em gel 70% para higienização, fazer aferição de temperatura dos praticantes na entrada do estabelecimento. Todos os funcionários e praticantes devem usar máscaras durante a prática esportiva. Cada pessoa deve possuir a própria garrafinha com água. Também está suspensa a presença de torcida ou espectadores nesses locais. E também, além disso, os estabelecimentos podem funcionar somente das 8 da manhã às 8 horas da noite. E os jogos devem ter, no máximo, uma hora de duração. Pouco tempo depois da Prefeitura liberar as atividades, a Secretaria de Estado da Saúde publicou uma portaria que determina a continuidade da suspensão das atividades, né, amadoras em todo o estado de Santa Catarina. Nós questionamos a Prefeitura Municipal sobre essa decisão e, em nota, a administração municipal disse que o decreto sobre a retomada das práticas esportivas coletivas aqui na cidade está mantido, e com a ressalva de que se aplicam ao momento e não anulam as normas sanitárias vigentes. Já a Procuradoria-Geral do Estado disse que nesse caso vale sempre o decreto mais restritivo, né? E que nesse momento mais restritivo é o do governo do estado e não o decreto municipal. E também, né, disse que a portaria assinada pela Secretaria Estadual de Saúde prevê a infração sanitária aos municípios que descumprirem então essa norma. Voltamos com vocês aí no estúdio. Obrigada, Vanessa, pelas informações. Atividades esportivas liberadas no Oeste. Já já eu vou trazer para vocês aqui alguns números da economia de Santa Catarina, uma comparação aí dos meses anteriores com o ano passado. A gente pode perceber aí
que a perspectiva é positiva também na economia, o Estado já voltando a respirar melhor com relação à economia. Mas agora já está com a gente aqui a Carolina Fernandes, ela vai trazer um panorama da situação do coronavírus, região por região, e também as novas liberações. Carolina, bom dia. Bom dia, Fernando. Olha, se as perspectivas para a economia são boas, para a saúde não são tão boas assim, infelizmente. Olha, vamos atualizando os casos, a evolução do vírus no estado. A gente tem um telão para mostrar os casos confirmados, recuperados. E olha, aí está, mais de 121 mil pessoas então recuperadas, casos ativos 8.971 que ainda transitam aqui no estado, óbitos. Passamos então a marca dos 2 mil registros de óbitos, isso já no sábado, né? Hoje então, última atualização do dia de ontem, do boletim epidemiológico, 2.042 pessoas morreram em função do coronavírus e o total de casos ultrapassamos aí 132 mil catarinenses que já, infelizmente, se infectaram com o novo coronavírus. Olha, uma diferença de ontem para hoje, né? Uma diferença do último boletim para esse boletim. Só para a gente fazer uma estimativa. Novos casos de ontem para hoje, 484 novos registros e de registros de óbitos, 15. Agora, por região, vamos agora sim, ó. Lá em Joinville, mais de 11 mil casos confirmados, Balneário Camboriú com mais de 5 mil, Florianópolis também com mais de 5 mil casos, Blumenau, mais de 7 mil e Chapecó, mais de 5 mil casos. Essas são, então, as regiões com maior número de casos confirmados aqui no estado. E o que a gente vem percebendo, né, ao longo dessas análises é que a quantidade de casos confirmados por dia e também a quantidade de casos de óbitos, né, registrados todos os dias vem caindo em Santa Catarina. Isso, inclusive, foi identificado pelo NECAT, que é o Núcleo de Estudos da Economia Catarinense, né, da UFSC, que vem percebendo, sim, uma desaceleração no contágio aqui no estado. Mas, segundo esse boletim, isso não quer dizer que chegamos a um pico ou que medidas de flexibilização deveriam ser, então, implantadas agora. A gente conversou com a Eleonora, ela é epidemiologista, e falou um pouco mais sobre essa baixa que a gente vem percebendo, essa desaceleração nos registros e também as flexibilizações. Olha só. É necessário muita cautela na interpretação desses dados. Apesar do número de casos estar diminuindo, existem várias explicações para isso, como, por exemplo, o atraso na notificação e na alimentação do sistema. Além disso, o número de óbitos continua aumentando e outros fatores que interferem no número de casos, como, por exemplo, a abertura ou fechamento do transporte coletivo, temos ainda muito pouco tempo desde que o transporte coletivo abriu, né? Então pode ser que esse resultado da diminuição do número de casos ainda seja devido ao fechamento do transporte coletivo e é necessário aguardar mais tempo para saber se essa redução vai se manter ou não. Além disso, é importante levar em consideração que outros indicadores, como por exemplo, o número de reprodução continua acima de 1, e isso indica que a situação continua grave e que é necessário manter as medidas de restrição. Como a gente viu aí na fala da Eleonora, o tempo então para a gente perceber o que aconteceu, né, os impactos, como a gente já sabe, 14 dias para frente, né, é que a gente pode ter essa leitura do que a gente faz hoje, a consequência vem daqui a 14 dias, porque é justamente o tempo que a pessoa começa a apresentar os primeiros sintomas e aí sim o vírus se manifesta e a gente pode saber o que aconteceu. A gente também fez um telão para mostrar para vocês como é que está a flexibilização no estado. Aí você pode acompanhar no seu telão e também a gente botou uma informação aí da taxa de ocupação de leitos. Como você pode ver, Florianópolis aí com 63% de ocupação de leitos, já tem o transporte coletivo liberado, restaurantes, academias, Itajaí com 40% da UTI ocupada, ainda não liberou o transporte coletivo, mas as atividades liberadas estão aí na sua tela. Blumenau vai liberar então amanhã o transporte coletivo, com 49% dos leitos ocupados. Joinville, com 78% dos leitos ocupados, o transporte coletivo por lá ainda não voltou, né? Como a gente pode ver, ainda não voltou, shopping, restaurante, sim. Lages, Ana Carolina de Lima trouxe, então, uma atualização um pouco mais novinha para a gente, 85%, né?
de leitos ocupados. O transporte coletivo por lá já funciona e em Chapecó, com 93% dos leitos ocupados, o transporte coletivo voltou. Criciúma, 100% dos leitos ocupados por lá, o transporte coletivo voltou exatamente hoje. A gente estava vendo a Vanessa Presotto falando justamente da liberação que Chapecó tentou fazer, ou que fez, né, porque já foi decretado, sobre as atividades coletivas no âmbito ali em locais privados, né? Mas o governo do estado justamente veio e decretou que essas atividades não estão liberadas, porque, claro, gera aglomeração e então isso pode aumentar o contágio do novo coronavírus. A gente, para falar sobre essas flexibilizações, porque a gente vê cada região, cada município, então, desde a regionalização aí que o governo do estado decretou, né? Então, sinalizou que os municípios poderiam fazer o que eles bem entendessem, de certa forma, com as regras e as normas. Então, a gente viu um salto na taxa de contaminação, mas a gente também vê essa diferença entre região, entre cidade por cidade. A gente vai conversar com o presidente da FECAM, da Federação Catarinense dos Municípios de Santa Catarina, para saber, presidente, qual é o levantamento que vocês fazem já dessa flexibilização? Vocês acham que, de fato, os municípios estão prontos para arcar com essa autoridade, aí ter mais responsabilidade na hora de flexibilizar? A gente vê que várias situações de flexibilização, mas o ponto ainda é flexibilizar ônibus ou não, algumas cidades ainda pensam bem. Mas o que o senhor acha? O que os municípios têm dito? Está ok dessa maneira que vão levando ao controle da pandemia? Bom dia. Bom dia, Carolina Fernandes. É uma grande satisfação estar falando em nome da FECAM, essa entidade que representa em todos os municípios de Santa Catarina, e dizendo que é sempre importante a gente estar ponderando, né? Região por região. A gente tem debatido com os nossos secretários executivos e com todo o núcleo, né, do governo, essas medidas de flexibilização. Logicamente que o Estado, a partir da portaria número 592, ele colocou, né, algumas diretrizes no seu mapeamento de risco sobre as situações de gravíssimo, né, e grave, e colocando algumas medidas restritivas, né, aos municípios. E, logicamente, que os municípios eles têm que adotar essas medidas nos seus municípios. Logicamente que, se fugirem disso, estão sujeitos, né, a qualquer intervenção que possa ter do Ministério Público ou da Justiça. Mas é importante a gente fazer o registro que os casos tem se mantido no nível satisfatório e a gente tem hoje, né, aproximadamente 400 exames represados apenas do LACEN, o que é um resultado positivo aí para os próximos 14 dias para tentarmos novas flexibilizações em todas as regiões de Santa Catarina. Quais seriam essas novas flexibilizações? O que os municípios já estão pensando em flexibilizar? Chapecó com as atividades em grupo, né? Mas o que mais é pensado aí, o que é projetado daqui para frente? Eu acho que está uma coisa clara para nós, né, enquanto cidadão, que a pandemia ela não vai passar de uma hora para outra. A gente não tem dados ainda de quando que vai chegar no pico ou se já passamos do pico. Uhum. E eu acho que é importante ter um equilíbrio entre atividade econômica e pensar nas vidas e, consequentemente, nessas duas vítimas que já foram do nosso povo catarinense e que merecem os nossos sentimentos, mas que precisa ter um equilíbrio também com as atividades econômicas, né? Tem muitas atividades aí que estão suspensas há mais de 5, 6 meses. E é importante o cidadão catarinense ter a noção de que precisa ter esse equilíbrio e ele precisa atender às medidas restritivas também que são impostas. Então, eu acredito que precisa ter esse equilíbrio dessa atividade, os municípios irem liberando aos poucos outras atividades, mas, acima de tudo, né, temos agora uma forte parceria que está para ser firmada com a Federação da Indústria também de Santa Catarina para testar os nossos cidadãos dentro das empresas, as prefeituras fazer o dever de casa também e testar a sua comunidade. Eu acho que os hospitais, os leitos de UTI, o Estado também tem feito sua contrapartida, né, de garantir esses leitos de UTI para a nossa comunidade e, acima de tudo, a gente precisa ter a compreensão do cidadão de adotar essas medidas restritivas, né, porque tão logo a gente não volta, a não ser que a gente encontre uma vacina num curto prazo de tempo, mas para essa vacina estar disponível para a comunidade ainda serão longos meses ou talvez até ano para a nossa comunidade. Paulinho, as projeções que vocês fazem, né, daqui para frente, o que a FECAM
vai dar andamento, enfim, o que vai entrar mais, né, colaborar, então, junto aos municípios? O que é pensado, então, a federação, o que está acompanhando e qual a projeção de vocês mais para frente, quem sabe até o final do ano? Olha, a federação, ela trabalhou como um todo com o seu núcleo técnico, né, e também com todo o apoio dos municípios, uma cobrança dura junto ao governo do estado para dar todo esse suporte, né, de equipamentos, de proteção individual para os nossos servidores, e também dessa ampliação de leitos de UTI. E eu acho que a gente chegou num nível satisfatório agora dessa equipação dos leitos de UTI. E o importante agora é a gente garantir os medicamentos, né, para a intubação dos nossos profissionais, dos cidadãos, né, que forem recorrer à UTI, e também garantir que esses leitos de UTI se permaneçam abertos para a nossa comunidade, né? A gente não pode ter uma diminuição dos leitos de UTI, manter o nível de isolamento da nossa comunidade satisfatório. Hoje o nosso índice ainda é baixo, né, Carolina? Esse final de semana acho que chegou em 35%, é um nível muito baixo, para evitar que se tenha uma contaminação em massa. Então, tudo isso precisa ser difundido e, logicamente, que os municípios também precisam se preparar para a volta às atividades normais, né? Então, a gente precisa preparar também o mercado, preparar toda a nossa comunidade para elas estarem antenadas a essas medidas restritivas e imaginar que o nosso convívio social ele não voltará a uma normalidade antes dessa cura, né, da vacina para a Covid-19. Obrigada, então, presidente da FECAM, que esteve aqui com a gente no SBT Meio-Dia. Então, é isso, Fernando. A perspectiva, então, é de uma melhora no cenário, né, por parte da FECAM, por parte dos municípios. Mas é bom lembrar, os números, a gente sabe, eles podem mudar. A gente está numa situação de gravidade, mas pode ir para gravíssimo muito rápido. Então, é bom ficar de olho e as medidas. Vamos tentar manter o isolamento e os protocolos sanitários. Prefeito, muito obrigado pela participação. Prefeito Paulinho Vaz com a gente aqui, presidente da FECAM, a Federação dos Municípios de Santa Catarina, trazendo perspectivas para a gente. É a espera da vacina. Também não deve ser uma aplicação em massa, como o prefeito já antecipou aqui, ainda para este ano, mas a torcida é grande. Prefeito, bom trabalho, viu? Obrigado pela participação aqui no SBT Meio Dia. Seguimos com outras informações, porque agora nós vamos mostrar para você. Ah, obrigado também, Carolina. Já agradeço a Carolina agora? Obrigado, Carolina, pela sua participação. Pode ficar aqui se você quiser. Você tá sempre bom. Traz muita luz para a gente. Atividade econômica é o assunto de agora aqui no SBT Meio Dia. Sim, temos números positivos para Santa Catarina, principalmente agora nos últimos meses. Maio, junho, julho. Com relação a PIB, com relação à geração de novos empregos, o comércio com vendas. Vamos aos números. Deixa eu mudar para essa câmera aqui, Jéssica, por favor. Vamos aos números que a gente separou aqui para mostrar para você. Ó, esse aqui é o índice de atividade econômica. Fernando, traduz. Representa o PIB, tudo que o Estado produz. Lá no final do ano, faz o balanço com o PIB, mas antes a gente já consegue ter uma ideia do que vai ser essa nossa produção toda com o índice de atividade econômica. Veja só. Um crescimento de 4,3% comparado com meses anteriores. E aí, no mês de junho, o crescimento foi um pouquinho ainda maior, 4,8%. São meses que mostraram aqui uma reação da produção econômica de Santa Catarina. Isso aqui representa a produção econômica, o dinheiro girando, novos postos de trabalho, vendas, exportações e por aí vai. Tudo que o Estado produz, vende, todo o dinheiro que movimenta por aqui. Dois meses que se destacaram, os mais recentes, mas a gente tem também um comparativo aqui, podemos ir para a próxima tela. Esses aqui são dados de estudos especiais do Banco Central. Agora a gente tem para você aqui o primeiro semestre, ainda com relação ao índice de atividade econômica. Se na primeira tela a gente viu um crescimento no mês de maio e de junho, agora aqui no contexto geral, nos seis primeiros meses do ano, a gente tem aqui uma queda num contexto geral, de menos 5,1%. Mas Santa Catarina ainda é um destaque positivo, mesmo com essa queda toda aqui, essa retração na economia no primeiro semestre, mas ainda somos um destaque positivo na comparação com o Brasil. O Brasil perdeu 6,3, o Estado perdeu 5,1. Então, ainda assim, mesmo com todas as dificuldades, Santa Catarina um destaque positivo na comparação com o Brasil. Estudos especiais do Banco Central. Vamos para a próxima tela, você acompanhando com a gente. Agora números aqui do nosso estado. Vamos falar de comércio. Vamos falar de comércio
e um crescimento aqui na comparação com meses anteriores. Ó, em março, um crescimento de 12,5%, depois, ou melhor, uma queda, né, de 12,5%, em abril, novamente uma queda ainda maior. Veja como o comércio catarinense caiu 19% no mês de abril. Em maio, continuou caindo, mas aí a queda já foi bem menor, já mostrou aqui uma reação, uma queda de 3,3%. Bom, para 19%, pulando aí, caindo para 3%, a queda foi grande, mas ainda não na comparação com o mês de abril. Aí a gente já percebe agora uma grande recuperação no mês de junho. Veio caindo, caindo março, caindo abril. Abril foi o pico de prejuízos no comércio. Depois já deu uma recuperada, mas ainda no negativo, em maio, com 3,3%. E agora, em junho, um crescimento, depois de todas as liberações, enfim, o dinheiro também foi injetado na economia, liberação do fundo de garantia, o auxílio emergencial. O comércio em Santa Catarina já deu um salto positivo de 24,6%. Aí, quais foram os setores que se destacaram e que contribuíram? Volta naquela tela lá, por favor. Quais foram, né, os setores? Olha aí, ó. O ramo alimentício, também os artigos farmacêuticos, móveis e eletrodomésticos. Foram os itens comercializados que conseguiram colocar aí o comércio para cima novamente. Vamos lá. Essas são informações da FEComércio, pesquisa também feita pela Fiesc, a Federação das Indústrias de Santa Catarina. Vamos ver agora o comércio. A gente acabou de ver. Vamos para os empregos. Olha só que dado interessante aqui. Em julho, o governo do estado está informando que uma pesquisa do CAGED coloca Santa Catarina com 10.044 novas vagas só no mês de julho, hein? 10.044 novas vagas no mês de julho. Isso é muito positivo diante da crise que nós estamos vivendo. A indústria foi a que mais contratou, olha só, mais de 7.600 novas vagas. O comércio vem logo na sequência e a construção civil também foi bem positiva. Inclusive aqui, né, a indústria praticamente não parou com a pandemia. A construção civil foi liberada praticamente que na semana seguinte. Mostra aqui um retrato de onde estão essas novas vagas. E aí no Brasil, se Santa Catarina gerou 10.044 novas vagas, o Brasil, no mês de julho, tem um saldo de 131 mil novas vagas. Santa Catarina bem ranqueada aí na comparação com o cenário nacional. Vou conversar agora com o Leonardo Regis, ele é analista econômico da FEComércio, está por dentro de todos esses números aqui e pode responder para a gente a seguinte pergunta, Leonardo. Sinais de uma recuperação, já estamos voltando à normalidade ou ainda distante disso aqui em Santa Catarina? Leonardo, boa tarde. Olá, boa tarde a todo mundo que nos está assistindo. De fato, são sinais muito positivos que vimos agora nos últimos 2 meses, especialmente em junho. O comércio já vinha recuperando praticamente desde maio, o varejo restrito que desconsidera materiais de construção e também veículos já tinha sido positivo em relação ao ano passado, em maio, porém agora em junho a gente teve um crescimento bastante impressionante de 24,6% com a comparação com o mesmo mês do ano passado. Isso foi puxado pelos setores mencionados, além também de uma recuperação no setor de veículos e materiais de construção. Isso também se deve também às perdas, né? Vimos que as perdas foram muito grandes em março e abril, então a base diminui, a retomada vem bastante forte. Santa Catarina é uma das economias mais sólidas, é a economia mais sólida do país, podemos até afirmar isso, porque a nossa taxa de desemprego é menor, nosso índice de informalidade é o menor, nosso rendimento médio ele é bastante alto, um dos top 5 do país. Então, todos esses fatores, nós fomos o estado que menos utilizou o auxílio emergencial proporcionalmente, 25% dos domicílios utilizaram o auxílio. Então, o estado é bastante sólido e então, o impacto da crise, da pandemia, acabou sendo amenizado por todas essas características. Ainda assim, acabou prejudicando bastante e vários setores ainda não retomaram, né? Temos, principalmente na questão do comércio, temos setores relacionados a escritórios, vestuário ainda não retomou também, e é uma situação bastante complicada. É um momento de muita incerteza, dificilmente é possível projetar um futuro que seja minimamente seguro, que seja aquilo que vai acontecer. Então, é um momento de incerteza. Um momento de incerteza se coloca ou otimismo ou pessimismo. E, de qualquer maneira, sempre com precauções, porque ainda estamos vivendo uma pandemia.
os empresários catarinenses estão otimistas, eles se adaptaram muito bem no começo da crise, né? A Santa Catarina teve um movimento preventivo em relação à pandemia, e isso fez com que adiantassem as perdas e também a retomada. Por isso que vimos que em março, em geral, Santa Catarina demonstrou indicadores, tanto do comércio quanto dos serviços, piores do que o resto do país. Só que já em abril amenizou, principalmente no comércio, e em maio e junho vem aí com recordes em relação ao país, principalmente no comércio varejista ampliado, que em junho foi o maior, na comparação com o mesmo mês do ano passado. Mesmo com esse crescimento, né, no comércio, por exemplo, de 24% agora, o mais recente atualizado, se a gente comparar com o que era, estamos em que patamar neste momento? Dá para ter noção da porcentagem que estamos em queda ainda? Quanto precisamos subir para alcançar o que a gente vivia antes desta pandemia, hein, Leonardo? Então, esse é um dado bastante interessante. A gente vinha acumulando perdas. Ao analisar o acumulado do ano, a gente vai ter exatamente esse dado, como que nesse semestre se comportou o comércio catarinense. No comércio ampliado, que considera todos os setores, a gente ainda está com uma perda bem pequena de 0,2%. Ou seja, basta crescer no agregado 0,2% para superar os níveis lá de janeiro de 2020. E isso é um dado interessante, porém, como eu disse, isso se distribui muito desigualmente entre os setores. Os supermercados puxam muito essa melhora, mas outros setores não. Então, ainda é um problema pela distribuição da recuperação. Ela ainda não está em todos os setores. Estamos sempre trabalhando, principalmente para os setores mais vulneráveis, tá com acesso ao crédito, né, que foi um grande problema no início da pandemia. E se acredita que com essa adaptação, com a retomada das atividades gradualmente, sempre com as adaptações necessárias, se pode ver uma recuperação, sim. Porém, aí existem vários problemas, várias coisas que podem vir a surgir no meio desse caminho, né? Tem a retirada, a diminuição do auxílio que está sendo já determinada aí, sendo dita por parte do governo, e também existem outras possibilidades, né, em relação à própria pandemia, do que pode acontecer na evolução epidemiológica. Bom, e claro que esses dados positivos, Santa Catarina teve, né, nos últimos anos, aí, pelo menos nos últimos 10 anos, uma economia mais sólida, mais confiável, não é mesmo, diante de outras regiões do país. Nosso estado também é um país mais rico do que outras regiões, um estado mais rico do que outros estados, isso também fortalece, né? Tanto que, como você falou, foi um dos estados que menos pegou aí o auxílio emergencial de R$ 600. Isso mostra realmente, né, um poder aquisitivo maior dos catarinenses. E esses dados positivos, com geração de emprego, com crescimento do comércio, vai trazendo confiança, vai trazendo vontade de novos investimentos, de gastos, não é mesmo? Do pessoal voltar a consumir, voltar a gastar, voltar a investir. Traz uma confiança tudo isso, não traz, Leonardo? Eu estou errado. Com certeza, você está certíssimo. A confiança dos empresários já começou a subir faz 2 meses, certo? Continua em crescimento, e isso é muito bom porque se reflete em, como o senhor disse, investimentos. Investimentos significando mais contratação, novas lojas, reabertura, né, ampliação das existentes. E isso está, na última pesquisa que foi feita pela Fecomércio, em parceria com o Sebrae, Fiesc, todo mundo junto ali vendo qual que é a situação do empresariado de todos os setores da economia catarinense, se viu que 20%, praticamente, até um número um pouco maior no comércio, de 22%, já planeja novos investimentos em novos projetos, né? Então, não só trabalhando a questão de um fluxo de caixa, problemas econômicos, mas já mirando no futuro para retomar não só os níveis anteriores, mas até níveis melhores. Uma economia que a gente vê que passou por um processo de digitalização bastante grande, uma adaptação nesse sentido, lojas com novas formas de atendimento, entrega. Então, tudo isso vai tornar talvez a economia até muito mais eficiente após esse período mais crítico da pandemia. Muito bom. Leonardo Regis. Regis também é boa, né? Desculpa. Leonardo Regis, analista econômico da Fecomércio, trouxe para a gente uma análise aqui, uma explicação simples de ser compreendida. Leonardo, obrigado pela sua participação aqui, sempre à disposição, viu? Obrigado pela sua análise aqui, pelos dados positivos. Muito obrigado, bom dia. Leonardo Regis com a gente aqui. É informação positiva. Vamos começar a semana com notícia boa. E outra coisa, viu, Cibele Fávero? Você que é a nossa responsável aqui pelo Departamento Econômico do SBT Meio Dia, toda quarta-feira tem o Tempo de Valor e a Cibele sabe tudo de economia.
Estou vendo muita, mas muita gente no meu círculo de convivência, praticamente todo mundo criou uma coisa nova durante essa pandemia. Ah, Fernando, que as pessoas têm condições financeiras. Olha, vou dizer que não. É, Fernando, vou dizer muita que criatividade, não. Né? Eu também percebo muito isso. As pessoas revendo, né, a sua vida, os seus conceitos e pensando, o que mais que eu posso fazer? É isso. Um tinha um computador, começou a fazer artes para redes de internet, Instagram. O outro dava aula em escola, não pode dar, agora está dando aula particular. Estou vendo muita gente se reinventar. Estou numa expectativa aqui, Sibeli, é o seguinte, quando voltar à normalidade, as pessoas vão voltar com a atividade antiga e não vão parar de fazer aquilo que inventou agora. Então serão dois compromissos, quem sabe duas rendas aí para muita gente. Hein, é verdade, pode melhorar muito, né, para muita gente depois da pandemia. A gente sabe que tem muita gente também passando por dificuldades, a nossa solidariedade. Mas vamos lá, vai dar tudo certo. Já está sendo cobrado o estacionamento rotativo da capital. Pode preparar o bolso. A partir de hoje não tem chupadinha, como diriam lá na minha terra, Sibeli de Fávero. Pois tem que pagar. Hoje estacionou, tem que pagar e tem que cumprir todas as regras, né? Inclusive do tempo ali de permanência. A gente vai ao vivo, então, conversar com o Laércio Botega, que vai trazer os detalhes para a gente direto do centro da cidade. Como é que está o dia hoje aí, hein, Laércio? Como é que está funcionando essa cobrança, os motoristas? O que você já percebeu do centro da capital hoje com essa cobrança do estacionamento rotativo? Bom dia para você. Bom dia mais uma vez, Sibeli. Pois é, a gente percebeu que está tudo tranquilo, fluindo normalmente. Tem algumas vagas sobrando aqui, o que é normal, afinal está sendo cobrado. Tem gente que não vai querer pagar e acaba sobrando vaga. E o bom disso é que, de fato, começa a ter mais rotatividade aqui no centro. Isso é bom para os comerciantes que dependem dessa rotatividade, ainda mais em tempos de pandemia. Então, assim, os motoristas que vão vir para o centro de Florianópolis vão ter que ficar atentos e vão ter que desembolsar ou R$1 ou R$2. R$1 para moto e R$2 para carro. E existem duas áreas, a azul e a branca. Fica bem atento nisso. A azul, você consegue ficar um tempo máximo de 2 horas, você paga R$2 a cada hora. E a branca, você consegue ficar apenas 5 horas. A gente até tinha comentado na última sexta-feira, aqui no SBT Meio Dia, com o secretário de mobilidade, Michel Mittman, que poderia ficar o dia todo. Não, não pode ficar o dia todo. Você pode ficar apenas, no máximo, 5 horas, pagando, é claro, R$2. Por hora que você vai ficar naquela vaga na área branca. Então fique bastante atento. A gente até preparou um telão com umas informações básicas aqui para você e a gente vê agora que é o horário e o dia de funcionamento. De segunda a sexta, o horário de funcionamento vai das 8 da manhã às 6 da tarde. Anota aí, ó, das 8 da manhã às 6 da tarde. E aos sábados, das 8 da manhã ao meio-dia. O valor da cobrança, vamos reforçar aqui, é R$2 para carro e R$1 para moto. Então, se você vier para o centro, você tem 2.400 vagas à sua disposição. Obviamente, pode acontecer de um lugar onde você for colocar o seu carro não ter vaga nenhuma, mas se você rodar por ali, muito provável você vai encontrar, como a gente acabou vendo aqui no centro de Florianópolis, tomando 1, 2, 3 vagas, até porque, como eu disse, muita gente não quer pagar e dá uma volta maior para deixar o carro em outro lugar, para não ter que desembolsar. Mas está aí então, Sibeli, os motoristas fiquem atentos, que aqui em Florianópolis o estacionamento rotativo já está funcionando e tem 50 monitores espalhados pelo centro da cidade, por essas 2.400 vagas aí para atender a população. E lembrando, se você quiser recarregar o cartão, se você faz uso do cartão, você consegue ver os pontos de venda para você fazer a recarga direitinho. Você consegue ver os pontos de venda no próprio aplicativo. Sibeli. Obrigada, Laércio, pelas informações. Retomado, então, né, o sistema do transporte rotativo, do estacionamento rotativo, com nova empresa, os fiscais na rua, agora tem que pagar. Mais uma parcela do auxílio emergencial começa a ser paga hoje. É, sim. Ao todo, 19,2 milhões de pessoas cadastradas no programa receberão o dinheiro até 31 de agosto. São os beneficiários do Bolsa Família, que tem o NIS, aquele número de identificação com final 5. O recebimento do auxílio emergencial por esse público é feito da mesma forma que o benefício regular do Bolsa Família. Se você tem dúvidas, pode acessar o site auxilio.caixa.gov.br. Muito bem. O que vai ter no tempo de valor nessa quarta-feira? Então, Fernando, essa quarta-feira é uma quarta muito especial. Por quê? Porque é o encerramento da nossa série de 12, 12 quartas-feiras. E aí a gente vai trazer todo um compilado de tudo que a gente aprendeu juntos e vai tirar outras dúvidas.
Muito bom. Tempo de valor. Sucesso da Cibele Fávero, o nosso quadro de finanças aqui no SBT Made. WhatsApp, Marister, quem está com a gente aí? Vamos dar uma olhadinha o que o pessoal de casa está mandando aqui para o SBT Meio Dia, o Vilmar. Bom dia, SBT, aqui é o Vilmar Pedroso, de Pouso Redondo. Manda um abraço para a gente, estamos ligadinhos no jornal. Olha, Fernando, que legal, hein? Um beijão para o pessoal de Pouso Redondo. Oi, Grace. Oi, SBT, moramos em Siderópolis, grande terra de Siderópolis, lá no sul catarinense, está frio lá, hein? Do lado de Treviso, onde tem as minas. Aqui em casa, as crianças não perdem um dia de jornal. Eles amam a maricota. Na foto, Wesley, de 8 anos, e o Luiz, de 5 anos. Agora vem a foto para você. Ah, que legal, criançada, acompanhando a SBT Meio Dia, hein? Obrigada pelo carinho, pela audiência de vocês. Bem, tem mais, ó. Leilene, Fernando. Oi, SBT, domingo foi dia de andar a cavalo. Olhem só, vamos ver. Ah. É, um jeito de andar a cavalo agora na quarentena é desse jeito. Você, né? Tinha um cavalinho daquele ali, Marista? Oh, que legal! Ah, esse aqui é um cavalo de esse verdade. Esse aí, exato. Qual é a cor desse cavalo aqui, Marista? Vamos ver se tu sabe. Se tu é boa de. A cor desse cavalo? É. Pra mim é branco. É, um cavalo tordilho. Tordilho. Ali, com as manchinhas pretas. Oi, Wanda! Bom dia, moro em Joaçaba. Hoje é feriado antecipado aqui. Amanhã, dia 25 de agosto, nossa querida cidade completa 103 anos. Parabéns, Joaçaba! Parabéns, Joaçaba! Que legal, oeste do estado. Bacana, viu? Você quer participar? Ainda pode mandar aqui pro nosso WhatsApp que a gente mostra, né, Fernando? Daqui a pouco tem mais. Manda foto também, que a gente gosta de foto, gosta de vídeo. Vamos para a previsão do tempo agora, Maristela? Como é que fica aí o tempo ao longo desta semana? Não vai me dizer que vai ter neve de novo, vai? Não, Fernando, sem neve essa semana, inclusive, deu uma boa mudada, né? Vocês estão sentindo aí que o solzinho já apareceu aqui por Santa Catarina, as temperaturas em elevação, o tempo mais firme e ensolarado em todo o nosso estado. Algumas nuvens, também uma chuvinha fraca, né, em algumas regiões aqui da Grande Florianópolis, no norte do estado, mas as temperaturas aí, em geral, estão subindo. Vamos dar uma olhada aqui no mapa, como é que fica esse começo de semana? No sul do estado chega 24 graus agora à tarde. Na Serra amanheceu mais frio, mas agora chega 20 graus no período da tarde. Grande Florianópolis não passa de 21, subindo um pouquinho, ó, no Vale do Itajaí a mínima é de 10. Na região norte chega 23 graus e na região oeste mínima de 10 e máxima de 24 graus. Amanhã, terça-feira, a gente vai ter um tempo aí com as temperaturas subindo um pouco mais. Esse tempo seco ainda continua, solzinho, sol entre nuvens em algumas regiões. Vamos dar uma olhada aqui no mapa para vocês conferirem e já conseguirem se organizar para essa terça-feira? Em Lages, a máxima é de 19, Blumenau, Joinville e Floripa chega a 22 nessa terça. Em Criciúma, a máxima é de 26 e Oxapecó, na região oeste, esquenta ainda mais, podendo chegar a 27 graus nessa terça-feira e nada de chuva, viu, Fernando? Olha aí, sem chuva nesta semana. Como mudou o tempo, né? De semana passada para agora. Olha aí. Florianópolis com 22 graus. E a neve não chegou lá, né? Você não viu neve, hein? Eu não vi, Fernando. Você é azarada também, hein, Marista? Subiu a serra para ver a neve. Foi na expectativa da neve. Foi ali pertinho, em Bom Jardim da Serra. Mas eu vou te dizer que eu peguei frio demais, a Fernando. A gente viu. Nunca passei tanto frio em toda a minha vida. É verdade? Nunca, nunca mesmo. Então tá bom, no próximo ano você vai de novo. Vamos lá, minha gente, porque, olha, todos os dias você está aí acompanhando o nosso programa, o nosso SBT Meio Dia, que está aqui acompanhando o trabalho do Fernando Machado, da Marister, da Cibele Fávero, do Cláudio Prisco Paraíso, da Maricotinha, e por isso nós queremos presentear da Bruna Hadick também, às 7h20 com o nosso SBT News, e por aí vai, né, toda a nossa programação. Então a gente quer presentear você também. Está de volta o Frase Premiada. Você participa com a gente, acompanha as palavras que vão aparecendo ao longo da nossa programação e pode levar para casa aí grandes presentes, Marister. É isso mesmo, Fernando? Vamos dar uma olhadinha? Vamos sim, quero ver. Frase Premiada no ar. Oi, estimadinho, chegou a hora da frase premiada. E agora vou dizer a palavra para vocês. A palavra é... Tchananana. Orgulho! E é muito simples participar. É só assistir a programação do SCSBT e aí, durante os intervalos do Primeiro Impacto, SBT Media, das novelas Quando Me Apaixone, Tiquitita, a gente vai passar as palavras para vocês. Anotem as palavras, formam a frase, façam um vídeo e manda pro nosso WhatsApp, tá bom? Toda sexta-feira a gente vai dar o nome do ganhador. Participe e boa sorte!
Aí, o nosso presentão para você aí de casa, de toda a nossa equipe do SBT. A palavra de hoje é... Orgulho. Anota orgulho. Aí, gente. Seguinte, hein? No Primeiro Impacto tem palavra nova. Aqui no SBT Meio Dia tem palavra nova, a gente vai revelar para você. Quando Eu Me Apaixono, novela da tarde, tem palavra nova. E em Chiquititas também tem palavra nova. Pegou as quatro? As quatro palavras? Aí você forma uma frase. Vamos lá, Maria Esther. Já temos aqui a primeira palavra. Se você tivesse que montar uma frase com essa palavra aqui, qual frase você montaria? Eu tenho orgulho de trabalhar no SBT Meio Dia. Pois é, só que a Maria Esther, ela não sabe quais são ainda as outras palavras. O que você vai fazer para saber? Eu tenho que assistir o SBT Meio Dia, ou Chiquititas, ou as novelas da tarde. Quando Eu Me Apaixono, a novela da tarde, Chiquititas e também o Primeiro Impacto. De manhã, cedinho. Ó, Maria Esther, são quatro palavras por dia, hein? Você tem que pegar as quatro aí, vai anotando tudo ali. Pode anotar no celular, quer tirar uma foto, quer anotar no papel. Ah, Fernando, mas eu sou do papel. Então anota no papel, não tem problema nenhum. Pegou as quatro palavras, aí você escreve uma frase. Escreveu a frase ali, ah, meu orgulho, e aí... Grava o vídeo. Ei, vem cá, tia. Grava um vídeo pra mim aqui. Você grava o vídeo. Pode ser uma selfie também? Pode ser um vídeo selfie. Pode ser um vídeo selfie. Vai que não tem ninguém em casa, Aí você facilitou agora. Aí você grava o vídeo selfie, manda pro WhatsApp. Cadê o WhatsApp? O WhatsApp vai aparecer aqui na tela. Manda pra cá, na sexta-feira. A gente aqui, o Fernando Machado, a Maria Esther, a Cibele Fávero, nós vamos revelar junto com a Maricotinha o quê? O prêmio, né? O ganhador. O ganhador. A gente quer ver. Tem televisão. Tem notebook. Já pensou uma televisão, hein, Fernando? Tem de tudo aí, hein? Oxe, coisa boa. Tá bom demais. Frase premiada de volta. Já faz o seguinte, já vai lá, bota no grupo da família, avisa todo mundo. Quanto mais gente participar, participa a casa inteira, a família inteira. Quanto mais gente participar aqui, acompanhar a nossa programação, catando as palavrinhas, mais chance de você levar os presentes do SCC-SBT. Agora seguimos com a informação da nossa Cibele Fávero. Mudanças nas medidas restritivas... Inclusive, na cidade de Biguaçu, o Laércio Botega vai trazer para a gente as informações, hein, Cibele? Vai sim, Fernando, porque a gente vem atualizando aqui para você, né, cidade por cidade, região por região, e assim que temos as mudanças, a gente atualiza. Então, tem mudança nas medidas restritivas de Palhoça e Biguaçu. Laércio, quais são as principais delas, hein? Pois é, Cibele, aqui na Grande Florianópolis os municípios estão com medidas restritivas, mas nem todos estão com as mesmas. Tem uma diferença de uma cidade para outra, como é o caso de Palhoça, que agora vai liberar o funcionamento de shoppings, galerias e centros comerciais durante o domingo. Já Biguaçu, São José e Florianópolis, por enquanto não, continua como está. E lá em Palhoça também fica liberado e autorizado a realização de atividades físicas na areia, mas é claro, usando a máscara. Na cidade de Biguaçu também tem uma liberação lá, que é a prefeitura liberou cursos livres com capacidade máxima de 30%. São essas novas regras que cada município está se readequando, dependendo da situação, como se encontra o município referente ao coronavírus. Então, assim, os municípios aqui do Florianópolis, que é Florianópolis, Palhoça, Biguaçu e São José, antes estavam todos com as mesmas regras restritivas. Agora, nem tanto, como a gente acabou de informar. E a gente vai atualizando aqui a cada dia o que vai mudando numa, o que vai mudando no outro, porque agora é muito importante, até porque, para não confundir a população toda. Cibele. Obrigada, Laércio, pelas informações. É isso, falamos já de outras regiões, de Lages, Chapecó, agora da Grande Florianópolis. E a gente vai agora trazer mais informações da região do Vale do Itajaí sobre o caso do casal que foi atropelado na noite de sábado em Timbó. A mulher morreu na hora e a motorista suspeita do crime fugiu sem prestar socorro. Parece que a polícia localizou ela agora. Vamos ver com o Estevão Limana qual é a atualização desse caso. É isso mesmo, este casal foi atropelado na calçada enquanto embarcava no próprio carro. Logo após o acidente, Júlia Graciela Radatz, de 36 anos, morreu na hora. O marido da vítima teve escoriações e fraturas nos braços e na perna esquerda. A polícia militar fez buscas e encontrou a suspeita do crime perto da própria casa. É uma mulher de 26 anos que estava dirigindo uma caminhonete. Segundo a polícia,
polícia, ela fez o teste do bafômetro que deu negativo. Ela foi presa, autuada pelos crimes de omissão de socorro, lesão corporal culposa no trânsito e homicídio culposo no trânsito. O delegado Rafael Verlin comenta melhor para a gente esta situação. Com relação ao atropelamento ocorrido aqui na cidade de Timbó, na noite do último sábado, que resultou na morte de uma mulher de 36 anos, cumpro informar que logo após o atropelamento, a Polícia Militar conseguiu localizar a condutora do veículo e efetuou a prisão dela em flagrante. Na apreciação do procedimento, o flagrante foi homologado e o juiz, considerando a gravidade dos crimes e a condição econômica da condutora do veículo, arbitrou a fiança de 3 salários mínimos, que resultou no valor de R$ 3.135, além de medidas cautelares diversas da prisão. Este acidente ocorreu por volta das 11h30 da noite do último sábado em Timbó. O corpo da vítima foi arremessado 60 metros do local do acidente por conta do impacto. Já o marido segue internado no Hospital Beatriz Ramos de Indaial. Eu volto com vocês aí no estúdio. Tempo para relaxar e curtir a família? Olha, pensando nisso, a Betanin facilita o seu dia com uma completa linha de produtos. Para deixar a sua limpeza mais prática, tem a linha Noviça, com vassouras, rodos, mops e muitas outras opções incríveis. E para garantir a limpeza e a segurança da sua casa, tem os produtos Esfrebom, com esponjas, panos, sacos para lixo e muito mais. E agora a Betanin reuniu uma dupla incrível para ajudar a deixar tudo limpo e fazer você ganhar mais. Quer ver? Limpeza precisa ser prática. E também tem que ser eficiente para garantir a sua saúde. Foi por isso que a Betanin juntou eu, Cris Flores. E eu, Dr. Bactéria. Juntos nós vamos dar dicas de limpeza e cuidados com a sua casa. E tem mais, que tal ganhar R$ 500 por dia? É a promoção Betanin Todos Juntos. Tudo limpo, para concorrer é fácil. É só cadastrar a nota fiscal da compra de qualquer produto Betanin e você pode ganhar R$ 500 na hora, todo dia. Confira mais informações no site. Viu só? É muito fácil participar da promoção. Compre produtos Betanin, cadastre o cupom fiscal e saiba na hora se você ganhou R$ 500. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code aí na tela ou acesse o site e saiba mais. Todos juntos, tudo limpo. Betanin, R$ 500 todo dia para você. É a Betanin facilitando a sua vida. Agora é hora da política aqui no SBT Meio Dia, com a gente Cláudio Prisco Paraíso. Hoje o Prisco comenta aqui a aproximação da vice-governadora Daniela Rainer com o presidente da República, Jair Bolsonaro, entre outros assuntos. Prisco, boa tarde. Muito boa tarde, meu caro Fernando. Boa tarde a todos. É isso mesmo. Em Santa Catarina, como de resto nos demais estados brasileiros, o vice-governador cumpre missões, aqui ou ali, algum desempenho administrativo representa o governador, sem falar, claro, nas interinidades. E, por vezes, até é responsável por alguma secretaria de Estado, por algum setor do governo do Estado. Teve uma época que Celesc, Casan, as empresas ficavam sob a responsabilidade do vice-governador. Isso aconteceu com Paulo Bauer, no segundo mandato, que perdeu a mim, foi o caso mais recente. Pois muito bem. Só que em Santa Catarina nós vivemos uma situação sui generis. Governador e a vice rompidos administrativa e politicamente. Fizeram aí 2 encontros, o primeiro deles, inclusive, antecipamos aqui em primeira mão, já teve um segundo, mas de ordem protocolar, no contexto de se buscar uma estratégia única, jurídica e política, para ambos se salvarem no processo de impeachment. Claro que a vice pode até acalentar intimamente a expectativa de um impeachment, não esse que está tramitando, que também a alcança, mas um impeachment que só sacrifique Carlos Moisés e ela possa assumir, ter a investidura à frente do governo do Estado. Mas o rompimento político está posto.
e principalmente no contexto federal. Porque no primeiro ano de Carlos Moisés, ele se matriculou a disparar contra Jair Bolsonaro em entrevistas aos dois grandes jornais do país, Estadão e Folha, gratuitamente. Ficou na esquerda do presidente, que o recebeu uma única vez no Palácio do Planalto, assim que começou o governo, tanto dele quanto de Moisés, antes das críticas. Esteve aqui duas ou três oportunidades, não deu a mínima para Carlos Moisés. E hoje, Daniela Rainer, que deixou o PSL para seguir a orientação política de Jair Bolsonaro, está alinhadíssima ao Palácio do Planalto. Resultado, ela que hoje faz a interlocução com Brasília, em busca de recursos, claro que tem a bancada federal, senadores e deputados, o Fórum Parlamentar Catarinense no Congresso, claro, mas aqui do governo é ela. Tanto é que na semana passada o presidente da Fiesc, Mário César Aguiar, recebeu a vice-governadora, apresentou uma série de reivindicações e de melhorias nos modais rodoviário, aquiviário, enfim, obras aí que totalizariam 730 milhões. E Daniela tem uma grande entrada junto ao ministro da Infraestrutura, Tarcísio de Freitas, que, aliás, é a grande revelação ministerial do governo Jair Bolsonaro, cidadão positivo, prático e que toca as coisas. Foi muito bem. Também, em outras frentes do próprio governo, situações que ela percebe que pode chegar, já que o governador não vai mais a Brasília, foi recentemente, mas em função do impeachment, mas audiências com ministros, presidente, então nem falar. Então ela ocupa esse espaço. Quem sabe ainda até na expectativa de poder, com esses movimentos, buscar um protagonismo tal que a Assembleia, num determinado instante, possa ver nela a possibilidade de uma transição para não caçar governador e vice, para que os adversários de hoje não cometam a mesma falha de 97, quando quiseram caçar também o vice, José Augusto Ilse. E aí, levaram o pior. A grande verdade é que não é fácil caçar o governador. Tanto é que, de 50 para cá, o único foi caçado, na década de 50, em Alagoas. Nenhum outro. Claro, o cidadão tem a máquina na mão. Tudo isso, evidentemente, que facilita os encaminhamentos. E a vice, então, está, de alguma maneira, se movimentando, deixou a sombra e está buscando aí uma visibilidade capaz, quem sabe, ou de salvar o seu mandato, ou até de fazer com que ela possa ascender ao cargo máximo da administração estadual. Outro tema. Semana passada falamos da vexaminosa postura adotada pelos nossos senadores. Jorginho Melo e Esperidião Amin votando pela derrubada do veto presidencial, portanto, a favor de reajuste de servidores, mesmo que só da saúde, educação e segurança pública. Inaceitável, inadmissível essa postura. Já explicamos por quê. Dário Berger não acertou o voto, não conseguiu fazer valer o seu voto. Situação também muito estranha. Mas, na Câmara Federal, é preciso destacar, assim como se critica a representação no Senado, há de se destacar a representação da Câmara. Dos 16 de Santa Catarina, 14 pela preservação do veto, portanto, contra reajuste de servidores públicos nesse momento, algo inverossímil. Apenas 2 votaram a favor. Um já era esperado, que sempre tem votado quase que sozinho, Pedro Kizai, do PT Trabalhadores, que deve concorrer à Prefeitura de Chapecó. Agora, o segundo voto surpreendeu, da deputada Carmen Zanotto, que, no meu juízo, e não é de hoje, já de muitos anos, nas últimas legislaturas, está sempre entre os 2 ou 3 parlamentares catarinenses com atuação de maior brilho no Congresso Nacional. Certamente deve ter votado
já que ela representa o setor saúde no Congresso, e muito bem representa, talvez nesse contexto de pandemia, ela que inclusive é a relatora da Comissão Externa de Enfrentamento à Covid-19. Talvez sob esse contexto. Mas, no meu sentimento, a minha análise cometeu um equívoco brutal. E na mesma semana em que foi reconhecida, vejam só, com o prêmio, agraciada de maneira virtual, com o prêmio Congresso em Foco, por figurar no seleto grupo dos 10 melhores deputados da Câmara Federal. Nós temos 513. Ela foi considerada a terceira melhor deputada do Brasil, à frente de 510. Pena que nessa mesma semana tenha dado esse voto. E com um detalhe, hein? A única representante da bancada catarinense. É motivo de orgulho para Santa Catarina a presença de Carmen Zanotto em Brasília. Aliás, não são poucos os políticos aqui, especialmente da Serra, de Lages, que a desejam candidata à prefeitura, né, nas eleições desse ano. Ela ainda não deu muito posição bem, final. Príncipe. Ela não deu posição final ainda, meu caro Fernando. Seria uma candidata para não ter adversário. Mas, por outro lado, Santa Catarina perderia uma grande representante no Congresso Nacional. É isso, meu caro. Muito bem. Obrigado, Prisco. Até amanhã. Política aqui no SBT Meio Dia. Ainda hoje, outras informações. A gente fala de festividades em Chapecó. SBT Meio Dia com você até 1h15 da tarde. E agora a Marister tem um recado para a gente. É, pessoal, saúde é coisa séria, né? E com a atual pandemia, então, nós temos que redobrar o cuidado. Por isso, conheço o maior cartão de descontos em saúde do Brasil, o cartão de todos. Além de saúde de qualidade, você e sua família ainda têm acesso a uma rede de ensino qualificado com descontos em faculdades, escolas de idiomas, cursos técnicos e profissionalizantes. E também tem várias vantagens na área do lazer, viu? O cartão de todos é aceito em milhares de estabelecimentos por todo o país. Gente, é importante se manter prevenido. A sua saúde e da sua família vem sempre em primeiro lugar. Em que lugar você encontra consultas por R$ 20 e demais especialidades aí por R$ 28? E ainda aproveita descontos especiais em exames médicos, dentistas, farmácias. Por isso, cuide do seu bem-estar e de quem você ama e faça agora mesmo o seu cartão de todos pelo site cartãodetodos.com.br ou ligue 4003-5818. Cartão de todos, juntos podemos mais. De volta com o SBT Meio Dia, agora a gente vai falar de um programa super bacana que faz o maior sucesso aqui na programação do SCC-SBT, é o Receita de Família, né, Cibele? É, a nova temporada do programa já vem por aí, né? E o chefe Carlos Bertolazzi é quem comanda essa super atração. Dá uma olhada. Surpresas. Emoção. Hoje foi um dia bem especial. E uma jornada de sabores. Vem aí a nova temporada do programa Receita de Família, com o chefe Bertolazzi. Participe! Acesse sccplay.com.br/receita de família e faça a sua inscrição. Receita de Família é aqui, no SCC-SBT. Bacana, né, gente? Então você que tem história com o SBT e tem uma receita que é sucesso aí na sua casa, não pode perder o Receita de Família com Carlos Bertolazzi aqui no SCC-SBT. Muito obrigado pela sua companhia, a gente volta amanhã. 11h30, cuide-se e até lá. Até amanhã. Tchau, tchau.